BR-135 é interditada novamente nos dois sentidos nesta segunda-feira. O trecho da Vila Maranhão foi bloqueado pelos moradores que pedem mais segurança no bairro. Na cidade operária, a reclamação dos moradores é uma cratera no meio da rua. Cerca de 10 mil professores da rede estadual de ensino devem se aposentar nos próximos anos. E veja as opções para quem não abre mão de viajar para o exterior neste período de férias com a alta do dólar. Agora, no Guará News. E hoje, desde as primeiras horas da manhã, a BR-135 no trecho da Vila Maranhão está interditada nos dois sentidos. O bloqueio faz parte da manifestação contra a falta de segurança no bairro. Os moradores cobram a instalação da Companhia de Polícia Militar. Os moradores tocaram fogo em pneus, troncos e galhos secos para interditar a BR-135 nos dois sentidos. Os veículos, entre eles caminhões e carretas, é claro, foram obrigados a parar. De acordo com a comunidade, o protesto é para reclamar da precariedade nos serviços públicos oferecidos na Vila Maranhão. Queremos mais empresa que abasteça Vila Maranhão, que nós não temos aqui. A saúde, nós queremos um posto 24 horas que funcione, com médico, à disposição para toda a comunidade. A principal reivindicação da comunidade é a melhoria na segurança da área. Os moradores exigem a instalação da 5ª Companhia de Polícia Militar, que, segundo eles, já foi prometida pela Secretaria Estadual de Segurança Pública. Nós queremos o seu secretário de Segurança Pública, a resposta sobre a 5ª Companhia que ficou de ser instalada aqui na Vila Maranhão. Queremos a resposta, um documento que nos diz que após o concurso público será estudada essa proposta, não nos serve. Documento não nos assegura, documento não cuida das nossas famílias. Papel não quer dizer nada, queremos a 5ª Companhia em Vila Maranhão. Uma viatura, senhor secretário, uma viatura para Vila Maranhão, Vila Embratel e Saviana não é justo. Pela manhã, a manifestação foi pacífica e acompanhada pela Polícia Rodoviária Federal. Na realidade, o que está se fazendo aqui é o acompanhamento do movimento. Até porque o movimento deles até o momento é pacífico, não tem nenhuma baderna, está sendo acompanhada a movimentação. Eles esperam que venha alguma pessoa da Secretaria de Segurança para conversar sobre a questão do policiamento que eles reivindicam na área. Durante o protesto, a comunidade do povoado Taim aproveitou para reivindicar ao governo do estado a criação de uma reserva extrativista que beneficie dezenas de famílias rurais. A nossa reivindicação enquanto Taim e outras comunidades que a gente representa também neste momento é que o governo do estado ele realmente apoia a reserva extrativista, porque falar de meio ambiente é fácil, eu quero ver eles de fato apoiar a reserva, porque para nós a maior dificuldade que a gente tem é justamente esse apoio por parte do governo do estado, que eles preferem liberar as empresas, não só contra o desenvolvimento, mas sim que ter responsabilidade. Nós estamos discutindo desde 2004 a reserva extrativista e não tem um apoio do governo do estado. De acordo com os manifestantes, o protesto só vai acabar quando representantes do governo do estado comparecerem à Vila Maranhão para se reunirem com a comunidade. Nossa produção entrou em contato com a Secretaria de Segurança Pública do estado para falar sobre as reivindicações dos manifestantes que pedem a instalação da Companhia de Polícia no bairro. Mas até agora não tivemos nenhuma resposta. Na cidade operária, uma cratera no meio da rua impede a passagem de ônibus, carros e pedestres. O buraco tem 5 metros de profundidade e existe há 4 anos. Os moradores reclamam que têm que desviar o caminho para chegar à avenida principal do bairro. Parte dos moradores da Rua Oeste Externa na cidade operária estão impossibilitados de passar nesse trecho da rua porque uma ponte que existia no local desabou. Quem precisa sair de casa é obrigado a dar uma longa volta de quase 1 quilômetro para chegar à avenida principal. Há quase 5 anos, a rua não recebe serviços do município e os moradores comemoram todos os anos o aniversário da cratera. Está fazendo já 4 anos que nós comemoramos o aniversário, a ponte caiu, como vocês estão vendo. E já saiu a verba saiu, não apareceu, não fizeram nada, a comunidade está sofrendo,
As pessoas que vão pegar ônibus têm que ir para o lado da Maiobinha, porque não tem condição de passar nessa vala muito grande, tem aproximadamente 5 metros de profundidade. E nós pedimos às autoridades, como nosso prefeito e todo o secretário que trabalha nessa região, para que venham fazer uma visita para nos ajudar. Nós precisamos da ajuda das autoridades. Além desse buraco, quase todas as ruas da cidade operária têm problemas de infraestrutura. E a buraqueira, para quem circula pelas ruas do bairro, é um teste de paciência para os motoristas. Pior do que um teste, porque você detona seu carro, tá entendendo? E o governo, o prefeito não toma atitude nenhuma. É um descaso total aqui da nossa comunidade aqui. A reclamação também é com os prejuízos causados pela buraqueira. Leonardo Diniz é proprietário de uma autoescola no bairro e diz que no mês de junho teve que gastar mais de R$ 2.600 com peças para os 3 veículos que tem na empresa. Ultimamente, essa cratera, não é mais buraco, é cratera. E ultimamente, é amortecedor, tirante, o prejuízo é tão alto, porque vai fazer uma revisão, o prejuízo chega na faixa de R$ 2.000, R$ 1.500, no mínimo. A região da cidade operária tem mais de 200 mil habitantes. A população pede socorro para que todos os problemas do bairro sejam resolvidos. Aqui é complicado de todas as formas, a pé, carro, tudo é difícil devido aos buracos, às crateras que nós temos na cidade operária. Eu gostaria de fazer um apelo aos grandes políticos maranhenses que vejam para a cidade operária, porque isso aqui está uma falta de vergonha muito grande. A política está abandonando a cidade operária, onde tem um colégio eleitoral muito grande. Em nota, a Prefeitura de São Luís informou que durante a gestão anterior a obra não foi realizada e o contrato com a empresa foi cancelado. Para o início da obra será necessário um novo projeto e a obtenção de recursos. A seguir, veja como não perder a viagem para fora do país, mesmo com a alta do dólar. Cerca de 10 mil professores da rede estadual de ensino devem se aposentar nos próximos anos. A saída dessa parcela pode trazer prejuízos ao ensino. E para evitar esse déficit, seria necessária a realização de um concurso público. Cerca de 10 mil profissionais da educação podem deixar as escolas maranhenses nos próximos meses. E isto pode interferir na qualidade do aprendizado de milhares de alunos. Não se trata de manifestação, greve. É que para estes educadores, chegou a hora da aposentadoria. Como já existe um déficit de professores em sala de aula, esta situação pode estrangular todo o sistema de ensino da rede estadual. Se não houver uma determinação e priorizar a educação, a rede vai entrar em colapso. Porque hoje nós somos 31 mil ativos, desses 31 mil, quase 40% tem a necessidade hoje na rede, comparando com os efetivos. A conta é bem simples. Atualmente são 31 mil educadores na rede estadual de ensino. 13 mil deles são contratados. E agora, 10 mil podem se aposentar. O dia a dia da sala de aula é descrito por muitos professores como estressante. Assim, quando chega a hora de aposentar, eles não pensam duas vezes. Este é o caso do professor de biologia, Brúcio. O professor, ele não é só um professor, não é só um educador. Ele é pai, ele é mãe, ele é psicólogo, ele é o resolvedor dos problemas. Então, isso estressa muito. Quando você tem a compreensão do seu gestor, da Secretaria de Educação, até que vai lá. Mas, na maior parte do tempo, a culpa é do professor. Ninguém vê a extra sala de aula. Tudo se resume na sala de aula. Assim como o professor Brúcio, existem muitos casos. Porém, as questões de aposentadoria escondem uma outra realidade. Um fato que chama atenção é que, ao ingressar com o processo de aposentadoria, o profissional, em 60 dias, é afastado da sala de aula. Mas só que esse benefício não é concedido imediatamente pelo Estado. Isso pode durar 3, 4 ou até 5 anos. E mesmo afastado da sala de aula, ele consta como se estivesse na ativa. Mas para impedir que a educação do Estado entre em colapso, o governo já sinalizou com um concurso para este semestre. Além de garantir a execução do Estatuto do Educador. Assim, se espera corrigir o déficit e manter os professores motivados em salas de aula.
E por falar nisso, que ainda motiva um profissional com 28 anos de magistério? Tive ex-alunos que já foram meus professores. Né? Hoje, em determinadas situações, em determinados cursos de aperfeiçoamento, está lá o aluno me dando aula. Isso, para mim, foi maravilhoso. Né? Então, isso é o que eu acho que é o que mais gratifica. A Receita Federal liberou hoje as consultas ao segundo lote de restituições do Imposto de Renda à Pessoa Física 2013. As consultas poderão ser feitas por meio do site receita.fazenda.gov.br ou pelo telefone 146, ou ainda através do aplicativo para celulares como smartphones e tablets. Ao todo, serão pagos R$1,4 bilhão para mais de 1 milhão de contribuintes. Os valores serão depositados no dia 15 de julho. E com a chegada das férias, muitas são as opções de viagens. Para quem se programou, conseguiu bons descontos. Mas se programar nem sempre resolve tudo. Até porque quem escolhe o exterior depende das variações na moeda. Com o dólar em alta, é possível desviar a rota e garantir uma boa viagem. Com a chegada das férias, a compra de pacotes de viagem aumenta. No entanto, o valor do dólar de turismo tem sido um vilão que tem feito muita gente pensar em não viajar para outro país. A moeda americana, por exemplo, está custando em média R$ 2,43. Mas esta empresária de uma agência de turismo aponta opções mais baratas. Nós temos vários destinos para oferecer para os nossos clientes. Então, assim, nós temos feito... oferecido pacotes diferentes como Canadá, como Malta, como Austrália, que o dólar é diferenciado nesses países. Tá? O dólar canadense ele é bem mais barato que o dólar americano. Nós temos pacotes para a Europa, que são pacotes, mini pacotes, reduzidos com preço bem atrativo. A publicitária Bárbara Rodrigues seguiu a dica. Ela entra de férias em setembro e já garantiu a viagem de intercâmbio para o Canadá, onde deve ficar por um mês. Ela vai aproveitar o tempo para estudar e, é claro, conhecer outra cultura. Para a publicitária, vale a pena investir na viagem e trazer na bagagem o conhecimento adquirido no país. Nunca é demais investir em conhecimento, né? Porque é uma coisa que você vai levar para a vida inteira. Eu estou aproveitando minhas férias do trabalho para fazer esse curso de inglês, né, durante esse mês. E mesmo com a alta do dólar, as empresas oferecem uma variedade de pacotes promocionais. Opções de viagem que vão desde o Canadá, Inglaterra e Nova Zelândia. Tudo para não perder a clientela. E para quem ainda não escolheu o destino das férias e está à procura de pacotes de viagem, vale a pena ficar atento às dicas. Você tem que procurar empresas sérias que vão cuidar de todo o teu pré-embarque, como é que você vai, conversar com você, como vai ser essa sua experiência. Então, assim, gerir a sua expectativa no exterior. No próximo bloco, as notícias do esporte, os jogos deste fim de semana e o Mundial de Jiu-Jitsu. A proibição existe há 5 anos, mas não é difícil encontrar motoristas que desrespeitam a lei. E principalmente aos fins de semana, os carros circulam livremente nas praias de São Luís e São José de Ribamar. Alguns banhistas reclamam que não há sinalização. A determinação existe desde 2008, quando o Ministério Público do Maranhão exigiu que os municípios de São Luís e São José de Ribamar solucionassem a situação do tráfego de veículos nas praias. A princípio, houve fiscalização, mas agora o que podemos ver, pelo menos na Praia do Meio, em São José de Ribamar, é que os veículos continuam circulando no perímetro proibido tranquilamente. E o pior, não encontramos nenhum agente de trânsito para informar os turistas desavisados. Faltou informação, que a gente não sabia, pode ver que não tem nenhuma placa quando você entra ali. Na outra lá tem a placa e a gente já deixou longe. Quando chegamos, estava de novo o carro, então aqui deve ser permitido. E colocamos o carro. Na Praia do Olho d'Água, município de São Luís, flagramos alguns veículos circulando na área proibida. Este motorista até tentou se esconder, mas na saída deu de cara com a fiscalização, que o liberou logo em seguida. O agente de trânsito explicou para a nossa equipe que o problema começa em São José de Ribamar,
pois sem fiscalização para barrar a entrada dos veículos, os motoristas transitam livremente em direção ao olho d'água. Segundo o agente de trânsito, só alguns casos são permitidos. Somente proprietários de bares, moradores e veículos que tragam mercadoria para carga e descargas. E os moradores, a gente sempre identifica através de... Alguns já andam com os comprovantes de residências e outros têm um protocolo já dado pela secretaria de um cadastramento feito dos moradores que residem aqui na orla. Sem autorização, os motoristas podem até ser penalizados. Quando eles, principalmente vindo do sentido da Praia do Meio, que a gente aborda eles dentro da área, geralmente a gente faz o procedimento correto, que é a autuação e a retirada do veículo da orla. A técnica aliada à força, esse é o jiu-jitsu, um esporte que ainda não é olímpico, mas faz parte do circuito de competições nacionais. E tem maranhense que vai representar o estado no Mundial, que começa na próxima semana, no Rio de Janeiro e em São Paulo. Antes de seguir para a competição, o momento é de muito treino. A palavra jiu-jitsu é de origem japonesa, onde ju significa suavidade e jitsu significa técnica ou arte. Mas também eles deixam a suavidade um pouco de lado e partem para a ação, esbanjando técnicas de combate. Tirou, levou. Nesta academia, 17 atletas vão participar do Campeonato Internacional, que acontece em São Paulo e Rio de Janeiro este mês. Acontece a partir do dia 18, né? Em São Paulo. É o Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo. E a delegação maranhense está indo com vários atletas, em torno de 40 atletas, né? A preparação é intensiva. Afinal, vale medalha. Tem que cuidar da mente e corpo. Muito treino, alimentação balanceada e disciplina. Entre os atletas, Eduardo, de 55 anos. Ele manda bem na modalidade e também vai representar o Maranhão na competição. A expectativa é muito grande, a gente conhece os nossos competidores. Com os lutadores, também vai a jovem Milena, de 15 anos, a única mulher no grupo. Sim, eu acho que sua responsabilidade aumenta, então vamos lá para fazer bonito. Para o mestre, se depender deles, o jiu-jitsu maranhense vai continuar sendo respeitado nos tatames Brasil afora. E falar de esporte é com a Ana Tereza, que hoje está no Guaranius. Boa tarde, Ana. Boa tarde, Bianca. Boa tarde a todos. Ana, a gente acabou de ver a reportagem sobre o jiu-jitsu para a competição mundial. Uma competição mundial, mas que ainda não é um esporte olímpico. Por quê? Pois é, Ana. Bom, olha, Bianca, como o Rio de Janeiro foi escolhido para sediar as Olimpíadas de 2016, nada mais justo, né, que os praticantes de jiu-jitsu e simpatizantes do esporte torçam para que a modalidade se torne olímpica. Mas para isso acontecer, primeiro, é preciso que o esporte atenda aos requisitos do COI, o Comitê Olímpico, que pede, entre outras questões, que o esporte candidato seja praticado em pelo menos 75 países em 4 continentes, no caso de modalidades masculinas, e em 40 países em 3 continentes, no caso das femininas. Dessa forma, atingindo o número X de atletas, homens e mulheres, ficaria comprovada a popularidade do esporte. E não é só o jiu-jitsu que está na briga, não, Bianca. Na modalidade, a gente ainda tem o karatê querendo ser um esporte, né, se tornar um esporte olímpico, e o MMA, que já tem até uma federação internacional. E falando agora sobre o Mundial de Jiu-Jitsu, a reportagem que você está vendo agora citou duas competições, porque no Brasil nós temos duas confederações de jiu-jitsu. Então, para a gente esclarecer, de 18 a 21 deste mês, ocorre em São Paulo o Mundial de Jiu-Jitsu, que é da Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu Esportivo, e uma semana depois tem o Mundial Master e Sênior, com atletas a partir de 30 anos. Essa competição será realizada no Rio de Janeiro e faz parte da outra Confederação Brasileira de Jiu-Jitsu. Então, temos aí dois campeonatos internacionais com mais chances de medalha para o Maranhão. Então, boa sorte aos nossos lutadores. Bianca? Ana, agora vamos falar de futebol, um assunto que a maioria gosta. Pois é. Bom, ontem nós tivemos jogos pela Série C e D pelo Campeonato Brasileiro. Isso. O MAC, a gente pode dizer que não se deu bem. Já o Sampaio conseguiu a vitória.
Pois é, Bianca, olha, e os gols do Sampaio foram de Arlindo Maracanã e Pimentinha. Com a vitória, o tricolor chegou aos 7 pontos, se mantém invicto na competição e é o vice-líder do Grupo A, com um jogo, né, e tem 3 pontos a menos que o líder Fortaleza. E o próximo duelo do Tubarão é em casa, gente, no Castelão, contra o Baraúnas do Rio Grande do Norte. Inclusive, time que o Sampaio conhece bem, venceu o Baraúnas no ano passado por 1-0 no Castelão, conseguindo a vaga para a final da Série D, título que o Sampaio conquistou no ano passado. Agora já o MAC perdeu para o Ipiranga por 1-0 e ficou em uma situação complicada na Série D. O time está na lanterna do grupo A2, ou seja, não pode perder nem empatar os próximos jogos, né? Eu, inclusive, conversei com o técnico Vinícius Saldanha e ele destacou que faltou atitude e agressividade para os jogadores. Como ele disse, bom, a atitude de time de campeão estadual não é essa. O time teve bastante tempo para treinar a parte tática e física, porque os jogos estaduais terminaram. Então a gente torce para que o MAC se recupere na competição e vença aí o próximo jogo no dia 20 contra o Parnaíba, jogo que será no Inhozinho Santos. Bianca? Ana, muito obrigada pela sua presença aqui no Guará News e até o nosso próximo encontro para falar ainda mais de esporte. Até lá. E o Guará News desta segunda-feira fica por aqui. Outras notícias no Maranhão Acontece com Daniela Bandeira e Hugo Reis às 7 da noite. Um excelente início de semana para você e eu te espero amanhã.